Bem-vindo a mais um vídeo. Estamos de volta com ela, a Fan 600, e aqui com o César. Hoje ele veio conhecer a Fan 600 e hoje ela vai fazer andar esse trem. Vai, manda. Moto sem bateria, moto há uns 3 meses parado, então a moto tá sem Baterovski. Então o Cauê tá dando uma carga na bateria ali, o Carbão. Trocou a bateria, né, Carbão? Mais fácil, né? Porque a bateria aqui eu acho que tá mais pra, mais pra morrer do que pra reviver. Tá vendo ali. A galera viu aí, acompanha o canal dele, sabe que ele tá montando um projeto de uma CG 4 cilindros, só que com um motor diferente, um motor de XJ6. E a moto também é uma motinha quadrada, uma motinha mais antiga, um projeto igual, mas diferente. Igual, só que diferente, rapaziada. E hoje ele tá aqui pra já sentir o que é uma CG 4 cilindros, né? Ah, tá aqui o Nego Bala, fala pra galera, como que é andar numa CG 4 cilindros, Nego Bala? É uma experiência que eu vou falar pra vocês, viu? Na verdade, tipo assim, é igual pular de paraquedas com os olhos vedados. Você entendeu? Por quê? Porque você vai estar em cima de uma fã, mano, 125, velho. Só que a potência uma 600, mano, o bagulho é louco, né, velho? Esse é o cara que criou tudo isso aqui, mano, esse cara é foda, velho. E agora, ele vai ajudar aí o César a finalizar o projeto, que é uma... Mas vai dar. Esse cara não vai sair do nosso pé agora, você vai ver. Você vai ver. Ele tava falando, cadê meu projeto? Cadê meu projeto? Vai mesmo, vai. Pelo amor de Deus, libera pra mim. Mano, aqui que tava sem tempo. Nossa, tô com um monte de projeto. Vem eu com a caminhonete cheia de peça e joga lá dentro. Rapaz, é top, mano. O projeto é top, mano. Você imagina que uma tinta com motor fuçado já é da hora, imagina isso. Os caras comentam no meu vídeo lá, que você anda nela. Mas anda, velho. Falou que é. Não, o que que anda? Vai divertir nela. No limite é até 300. Quando passa do 300. Tá solado. É, ela quem fez. A você conhece, né? Agora quem fez a estrutura do chassi foi eu. E vai comprar. Confio. Vai confio. Não, não. Tá no padrão. Padrão, só fazer um padrão bom. Padrão NASA, na verdade. É, mas aqui é Honda, lá é um mesclado, né? Mesclado. Lá é um mesclado de Honda com Yamaha. Os engenheiros pira, filho. É, motor de TJ? TJ6. Quando o TJ6, eu acho que quando a cidade de baixo vai ficar top. É brabo, mano. Já vai ter uma graça pra andar. Você sente a potência dessa aqui um pouco mais de alta. É. Mas que vem mesmo aí. A CJ mais alta. A CJ de baixo, acho que o lugar do cara vai falar, vai ficar em bom. Fiquei por nada? É, então vai ficar aí. Eu acho que você tá escolhendo o problema certo. Mas então é isso aí, a gente vai descer a moto pra baixo e vamos ver a reação dele andando na braba. Rapaziada, ó. Moto já na rua, bateria carregada, tudo revisada, pneu calibrado. Abastecido, tá abastecido? Só Deus sabe. Vamos ver aqui, né? Só porque ele leva o celular, se parar, você liga. É, leva o celular, senão. Não, tem combustível aqui. Tem combustível. E rapaziada, se você quiser ver a GoPro dele, que ele vai filmar com a GoPro, então vai estar lá no canal dele o vídeo. E vocês vão lá pra conhecer o canal. Quem não conhece, o canal dele vai estar na descrição. Vamos ver se ele vai dar uns 250 por hora, pelo menos, que ele falou que ele. Ó, e tem perfil de piloto, viu? 60 quilinho. Tá, ó, no modelo pra ser piloto. Oh. Então vai lá e vamos ver a reação dele andando aí, se ele vai gostar mesmo. Eu vi um negócio que o pessoal do YouTube não viu ainda. Você viu um negócio que o pessoal do YouTube não viu? É. Um negócio é tipo um bagulho. É, um bagulho meio negociado. E um bagulho é tipo uma coisa. Isso, igual a 10 mais 10 igual a 20. Entendi, 2 mais 2, tem calculadora que é 4, né? Deixa eu tatuagem aí. Hã? Essa tatuagem aí. Ah, não, isso aqui é de brinquedo. É da praia, isso aqui é da. É da praia. Olha lá. Eu tenho ela já lá. Ah, não, o modelo é de verdade. É verdade, né? Que a minha tem uns. O seu é do chiclete, o dele é da cadeira. É, o meu é do chiclete. Não, aqui é do modelo de carro também. Você gosta de carro também? De casa eu gosto. Você esqueceu das marchas, olha aqui. Opala, né? Opala? Opala. Tem Opala lá, você não viu o Opala dele, não? Eu tenho um Santana. É, cortado no meio que é de... Era um Santana. Vai lá, velho. Vai lá dar uma volta lá. Ó, aqui não tem erro. Pra lá desce e pra cima sobe.
Entendeu? Pode ir. Pode quando você quiser. Pra baixo daqui. Qualquer coisa você liga. 4 km pra baixo. Se é a polícia que fala, você liga. Dar uma rolada de primeira ali, que o bagulho com ele levanta, mano, levinho, mano. O bagulho tá levantando comigo, gordinho. Imagina com ele, rapaziada, o bagulho tá, ó. Pô, amor, o bagulho tá uma faca, neguinho. Nossa, mas eu acho que deu uma... Tá um espeto. Tá um espeto o negócio. Nossa, que é isso? É, minha Bahia, dá pra regular o dosador. Deu excesso aqui. O giro tá furado. Dá pra dar 250 pra andar? Tranquilo, eu falando. Eu confio mais nessa aqui do que nas minhas motos que eu tenho lá. Tô vendo, não. Olha, meu Deus. Vai, vai. Vai, vai, vai pro chão. Quase foi. Ó, embreagem. Embreagem de CB1000. Ó, CB1000. Acionou a embreagem. Embreou. Engatado. Cortou de giro. Visto da embreagem travar e virar pra trás, pra gente. Quase aconteceu aqui ao vivo. É quase. Embregou. Quase que a Capitão América virou o 70 dos avessos. Quando embrega a embreagem. Vamos voltar no assunto aqui, aí, se eu sabisse. O que você achou do trem, do projeto? Será que a câmera tá tremendo? Mas não, você tá tremendo. Não é a câmera, não. Você é o cara do grau? Rapaziada, ele andou na Fan 600, agora ele vai andar na bicicleta motorizada. Essa daqui eu acho, mano, que é a bicicleta mais forte, eu acho, dentro do Brasil. Não sei se é uma bicicleta mais forte que essa, mano. Assim, que é uma bicicleta que é pra dia a dia, pra gravar vídeo. Se tiver, vocês trazem ela pra nós ver aí, que eu tô curioso pra saber. Que motor mais louco, mano. Porque a CG mais forte a gente já tem, que é essa daqui. É a CG 600, que tá lá não. CG, aquela lá é a Branca de Neve. Tailandês fuçado Zhongshan. Rapaziada, o que aconteceu comigo no vídeo da
Sumiu na bicicleta mesmo. Da bicicleta, mas não dela, da bicicleta do Miron. Aconteceu com ele agora, acabou o combustível. Por quê? Aqui só cabe 1 litro, mano. A gente ficou aqui, vai pra baixo, vai pra cima, me liga e mexe em bateria, e mexe pra lá, limpa o carburador. Acabou mesmo o combustível. Mas fala pra galera, o que você achou da bicicleta mesmo? Mano, muito bom, viu? Surpreendeu. Top? É, top demais. Só que é meio perigoso, né? Porque não tem encosto, né? Então você acelera, você quer... O perigo dela é porque você tem que segurar firme, você tem que travar mesmo. E outra coisa que eu tenho que fazer é assim com as pernas aqui, ó. Você trava a perna aqui e vai. Pra mim, dá boa aqui, ó. É igual andar de pop, vocês andam de pop? Aham. Pop também tem que travar, quando você vai empinar na pop, mesma coisa. Tem que travar. Aí eu me dei bem com ela, mano. Se tivesse um freio traseiro, dava pra vir no grau. Era na hora. Ela veio ali, eu falei, não é agora, mas e o freio? Ela... Não tem, né, mano? Eu tenho que dominar. Mas eu gostei, Motinha. Eu achei que ela ia estar mais instável, ela é bem instável, ela é bem firme, né? E boa de acelerar. Aqui na verdade é uma bicicleta mesmo, né? Eu achei ela boa de acelerar e vocês falaram que eu não ia conseguir achar neutro. Foi muito fácil. Conseguiu achar o neutro ainda? Toda hora. Eu dei 2 trancos nela embaixo. É mesmo? Tem 2 trancos nela. Ela pegou, ligou e depois... Aí você foi ver, falou, tem gostinho mesmo. Então, de boa. Eu levo ela pra mim facinho, lá pra Minas. Aí, rapaziada. Tá na caçamba ainda. Dá pra nós fazer um projeto desse aqui. Esse aqui, só que o motor aqui que é o charme do bagulho, né? Mas esse motor aqui a gente vai arrancar ele. Mas e a gente vai colocar ele em outra moto. Eu acho que na hora que a gente tirar esse motor daqui, colocar um motor mais simples, com sem embreagem na mão e tal. Aí acho que vai ficar motor mais simples ali, com menos cilindrada, eu acho que o motor vai zerar e vai ser uma bicicletinha usável. Mas agora a pergunta que não cala. Quantos cavalos CV tem nesse motor aqui? Seu palpite, você é que sei lá... Quanto que uma 160 tem? Uma 160 tem 14 cavalos. 14 cavalos? 14, 15 cavalos. Você já testou ela? Você sabe quantos cavalos tem? Não, mas não sabe. Não sabe. Nunca passou no dinamômetro. A gente vai passar, a gente vai gravar um vídeo no dinamômetro. O que você acha que tem de valer essa moto que você sentindo andando esse... É que você não conseguiu sentir o motor porque não dá pra acelerar tudo. Mas eu acho que até uns 20 cavalos. Você acha que vem na casa de uns 20 cavalos? Eu ia chutar isso daí, eu acho que ela tem acima dos 20. Ela vai passar da casa dos 20 cavalos. Menos de 20 também não tem. Eu acho que tem 23 cavalos. 23 cavalos? Eu não vou chutar, eu vou... Mais de 20 cavalos, eu sei que vai ter esse motorzinho de Schenck. Me lembrou muito a RD-135. É, mais ou menos foi o mesmo... A cadeira elétrica. Me lembrou a RD-135. Então esse rapaziada, esse foi o vídeo aí. Nosso parceiro andando algumas coisas que a gente tem aqui. A gente tem os protótipos, mas tá tudo... Tá guardado, tá em outro lugar. E também tá meio que desativado. Tem que ativar, limpar carburador. Então não sei se a gente vai conseguir ativar aí pra ele conseguir andar algum protótipo, né? E os protótipos, o bagulho é mais cadeira elétrica. Mais louco? É mais louco. Você quer matar não, eu, louco. Gente. Lá é louco. Lá é só o Nego Bala que pilota. Não tem nem eu piloto lá. É o louco do Nego Bala. Deixa nos comentários aqui que vocês querem que a gente grave algum tipo de vídeo com ele. E... A CG600. A CG600 dele. A gente vai entregar até dezembro do ano que vem. No? Então é isso aí, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau.